Um dos maiores temores das mulheres que descobrem o câncer de mama, além do medo da morte, é a grande influência que esse diagnóstico tem sobre sua autoestima. A família é fundamental. A família é o que dá o suporte, é que faz essa paciente se sentir aceita. É a partir desse carinho da família é que ela consegue caminhar normalmente a partir de um diagnóstico. Então esse carinho do marido, principalmente, esse apoio do marido, da família em geral e dos amigos é importantíssimo. Aqui a gente sempre busca, inclusive, trabalhar com que essas mulheres criem um vínculo entre elas, para que elas entendam e tenham um suporte emocional juntas, sabendo que estão todas ali lutando por uma mesma causa, em busca de um mesmo objetivo. Busca mostrar para ela que ela tem que se ver como um todo, que o foco não é apenas na mama, que a mama é uma parte importante do corpo, mas que o mais importante é a qualidade de vida dela, é a saúde dela. É lógico que o lenço traz um conforto, o turbante traz um conforto muito grande para essa mulher. No primeiro contato a gente já oferece, eles têm a opção de escolher. Normalmente elas estão acompanhadas, então vem um acompanhante, seja um filho, uma mãe, o marido, e ajudam elas a escolherem o que elas gostam mais, o que é mais bonito para elas, o que traz para elas mais conforto emocional. A partir do momento que o cabelo começar a cair, ela já tem em casa algo que ela sabe que vai trazer esse conforto. Ela não vai se sentir perdida com medo. Nossa, meu cabelo caiu, o que eu vou usar agora? Eu vou ter que sair para comprar, onde eu encontro? E também é uma forma dela se sentir querida, porque é um presente. Ela acabou de ser presenteada. Então, ela se sente acolhida, ela se sente amparada, ela se sente amada. É muito importante para todos nós aqui do hospital receber essas doações, né? Tanto os lenços, os turbantes, as almofadas, eles são fundamentais para o tratamento desse paciente e fazem uma diferença muito grande no dia a dia dela. Prevenção é o ano todo. Se toque, se ame. O tocar é o se amar. Faça os exames preventivos e, fundamental, não tenham medo, não tenham vergonha. Se toque. Tudo começa com o seu toque.